Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. Um bom dia, boa tarde agora, né? Pra vocês, espero que todos estejam bem, tranquilo, em paz, aí no conforto, onde quer que estejam, né? Galera, é o seguinte, hoje nós voltamos a falar de Assassin's Creed Rift, que... Opa! Será? Será que vamos deixar de chamá-lo por esse nome daqui pra frente? Pois é, mano. Aparentemente, o nome real do game tá sendo fomentado aí na internet e vale a pena a gente falar. E por um gafe violentamente violento meu, estava isso nas informações que o youtuber Jonathan falou ontem em seu vídeo, cara, no qual nós fizemos um vídeo aqui também, trazendo as novidades e tal. E eu acabei por... não entendo francês, mano. Eu acabei por não pegar isso aí. Mas ele falou sim, e é isso que a gente vai abordar hoje, porque mais pessoas, né, alguns... ainda mais brabo nesse lance aí de leak, né? Entrou no meio para corroborar com algumas informações que foram ditas lá. Peço por gentileza que você já deixe aquele like trucidador, assassine esse botão aí, dá essa força pra gente. Se não for inscrito no canal, se inscreva, tá? Conheça o nosso conteúdo, vai ser um prazer ter você aqui todos os dias, tá bom? Compartilhe com todo mundo, sua alegria. Vamos lá. Galera, é o seguinte... um resumo do resumo do resumo, beleza? Se você tá entrando nesse vídeo e você não sabe o que eu tô falando... bom, Assassin's Creed Rift, ele foi vazado aí, eu acho que desde o ano passado, então... como uma DLC, na verdade, né? De Assassin's Creed Valhalla. Só que o projeto ficou tão grande, o escopo, pelo jeito, ficou tão interessante... que resolveram fazer um jogo à parte mesmo. Então, nesse jogo, nós teríamos Bassim como protagonista, atuando em Bagdá anos antes de conhecer Eivor, aquela coisa toda. Seria um jogo mais voltado, né, pros moldes antigos do que pro RPG que a gente conhece hoje e tal. E desde então a gente vem acompanhando tudo o que a galera vem falando, vem soltando e tal. Bom... ontem, pra quem não viu o vídeo de ontem, eu acho que a maioria aqui deve ter visto. A maioria não, né? Nós somos 100k, o vídeo não tem nem 4k, então não. Quase ninguém viu, né? Mas, então, vale a pena comentar. Ontem nós soltamos um vídeo onde eu passei pra vocês algumas informações que o Jonathan colocou no seu vídeo como... como é que ele diz, mano? É, informações exclusivas dele, tá? Coisas que pessoas ambientadas com o jogo, familiarizadas com o jogo, passou pra ele e ele trouxe em primeira mão. Logo a internet explodiu, a gente fez vídeo e tudo mais, né? Então, ó, se você não viu o vídeo de ontem, vou te dar um resuminho aqui do que tá escrito, ó. O nome... o nome do jogo vai ser Assassin's Creed... eu não sei como é que fala isso em inglês, cara. Mirage? Miragem. Assassin's Creed Mirage, tá? O que eu achei muito legal, a gente já vai falar sobre isso. Vai ser lançado entre abril e junho do ano que vem. O game ele vai se passar em Bagdá, né? Entre 860 a 870, que é quando acontece aí a anarquia de Samarra, que foi um, pelo que a gente deu uma olhada, né, tal, uma fase turbulenta, né, onde quatro califas morreram um atrás do outro, né? E é provavelmente o plot do jogo, a história do jogo. É bem, pelo menos eu acredito, né, que nós vamos jogar com o Bassim para assassinar esses caras aí que na história real realmente morreram, né? Logo após terem conseguido aí, terem entrado pro califado, algo assim, tá? Não estudei muito isso aí, mas é basicamente isso aí. Nós vamos jogar com Bassim na sua juventude e tal, como um ladrão, até crescer e conhecer os ocultos. Teremos muitas cidades para explorar e vai ser bem parecido com Assassin's Creed 1. O jogo ele vai retornar ao básico, com grande inspiração ao primeiro game. Os elementos de RPG vão cessar, né, sem escolha de diálogo, sem escolha de sexo, sem XP, né, essas coisas assim para aumentar nível e passar para as outras fases. O gameplay ele vai ser diferente que o Valhalla, vai ter algumas animações novas, tal. A visão de águia vai voltar,
O drone da águia vai continuar. Igual a gente tem em Valhalla, acredito, tá? O Bassin, ele vai usar... deixa eu ver aqui... Aquela... Saca aquela... A gente comentou ontem, né? Aquela corda que a gente tem no Assassin's Creed 3 e puxa e tal. O Bassin tem aquilo e a gente vê isso na última luta dele contra o Eivor. Vamos usar isso aí. Vamos ter a visão de Loki, que é basicamente aí o que a gente tem hoje como falha do Animus no mapa, né? Pra poder explorar e tal. Enfim, bastante coisa, tá ligado? No vídeo de ontem tá mais completo, eu não vou ficar refazendo tudo que a gente já fez aqui. Mas basicamente, pra quem não viu, esses são os grandes plots, né? Hoje, cara, hoje, o Jason Schreier, mano, esse cara dispensa apresentações, né? O Jason Schreier praticamente é o jornalista hoje, cara, que, olha, se não for o cara que tem mais prestígio no segmento, tá? É um dos, tá? Ele tem muito, muito, muito contato dentro da Ubisoft, principalmente, porque, mano, quando esse cara abre a boca, ou melhor, quando ele digita, né, as coisas no Twitter dele, você pode bater. E olha só o que, que ele veio falar sobre isso. Uma pessoa familiar, uma pessoa familiarizada com o jogo, né, alguém que tá lá dentro, que é meu contatinho, me disse que, em partes, esse novo vazamento são verdadeiros. Como o nome... Alguém de dentro da Ubisoft chegou no Jason e falou: viu, vazamento de ontem, então, o nome é Alka. Nem sei se o maluco tem essa voz, ele deve falar inglês. The name, this is it, the name. Sei lá. Enfim, mano, o nome do... Que bosta, nossa, eu sou uma merda. O nome, segundo, né... essa pessoa familiarizada... Quando eles falam pessoa familiarizada, pessoal, é a galera que tá trabalhando no jogo, tá? Disse pra ele que, ó, algumas coisas são verdadeiras, como o nome e outras coisas que a Bloomberg, né, que ele mesmo, o Jason, já relatou, como a data, Bagdá como cenário, a volta ao Assassin's Creed mais original, e outras partes não são verdadeiras. E ele marca aqui a parte que fala de várias cidades pra explorar. Não sei. Eu não acredito que vai rodar tudo em um único lugar, não. Né? Talvez a gente vá pra outro lugar e tal, mas não teremos várias cidades, segundo essa fonte do Jason. Deixa eu ver... Ó, depois aqui o próprio Joe Raptor comentou, né, curioso sobre a DLC, porque ele fala também no vídeo dele que o Assassin's Creed 1 Remake, ele pode estar chegando como DLC desse Assassin's Creed Mirage, né? O Jason corrobora dizendo que isso aí é muito duvidoso pra ele, porque o próprio jogo era pra ser uma DLC que se tornou um jogo, é complicado, não sei se ele vai ter DLC. Mas conhecendo a Ubisoft, mano, os caras vão pôr DLC, mano. Não sei que tipo, mas vai pôr, mano. Muito obrigado aqui já, né, o maninho que me marcou, o Michael aqui, ó. Deixa eu agradecer ele. Isso tá acontecendo. Bora pra Mirage. Opa, peraí. Bora pra Mirage. Então é isso que eu queria comentar com vocês. A questão mesmo aí do nome, tá, pessoal? Aparentemente, o nome que foi dito, né, pelo Jonathan, no qual eu não falei pra vocês ontem, porque eu não vi isso aí, não notei isso aí, é real. Segundo o próprio Jonathan, segundo o Jason Schreier, o cara não dá ponto sem nó, e ele traz as coisas que ele realmente acredita. Esse maluco é um cara de confiança mesmo, né? O Jason. E ele tá dizendo que alguém que tá trabalhando no jogo confirmou pra ele ontem, né? Que sim, algumas coisas estão corretas, como o nome. E aí? Você tá preparado pra Assassin's Creed Mirage? Vamos descobrir aí no dia 10 de setembro. Obviamente que enquanto a Ubisoft não fala nada, a gente tem que ter tudo isso como... rumor, né? Mas eu tô aí com 80%, 90% de certeza que realmente vai ser esse o nome.
Você já conhece o Jason? Você acredita nas suas fontes? Comenta aí, mano. Eu tô pendendo a crer que realmente Mirage vai ser o nome aí do jogo Assassin's Creed Rift que a gente tem falado até agora, né? Ai, meu Deus. Dia 10 tá chegando, vamos acompanhar juntos aqui no canal, tá bom? Eu não sei se vai ser às 15 horas ou às 16, mas eu vou avisar certinho nas redes sociais, que aliás peço pra vocês que me sigam lá também, é muito importante que você esteja lá coladinho com o Lil, tá bom? Beijão no coração, sucesso, até a próxima, iniciado. Tchau, tchau!